Oi, gente, meu nome é Teresa, mas pode me chamar de Terezinha. Tia! Terezinha! Pois é, mas todo mundo me conhece mesmo como... Isa! É. Gente, eu não acredito que você é prima da Teresa, olha aqui. Eu tô toda cagada, viu? Pois tá é. Tá cagada, então se limpa. Vim aqui pra visitar minha prima linda. Meu Deus, mas vocês é muito parecida. Não é nada. Mama, pode até parecer uma coisa e a outra. Mas uma coquetela não tem, meu mexilhão fumegante. Ih, meu mexilhão é fumegante pra caramba também, cara. Meu Deus, dois mexilhão fumegante, ninguém aguenta, mano. Tem mexilhão fumegante coisa nenhuma aí. Tem sim, que é de família. Desde quando tem mexilhão é de família? Desde que nossa tataravó mostrou mexilhão fumegante pro nosso tataravô ali, gente, vamos parar com esse papo de mexilhão que tá me embrulhando o estômago aqui, hein?